Fala, galerinha. E aí, galerinha, tá me ouvindo?
Vai, Daniel, play. Evo Morales, ven. No já, hein, Daniel? No já. Só segue o pai. Vem, Daniel. Tinha um M4 aqui, Daniel.
Foi. Vou pegar outras casas aí, pô. Tinha nada nessa casa. Eu tô aqui, ó. Deixa eu botar a mira aqui. Aqui o carro, aqui, ó. Cadê? Tá me seguindo? Tô. Marquei. Bora, pega a Twitch, pega a Twitch, pega a Twitch. Peguei, filhão. Good look, good look. Vai. Tá, peraí. Vai pra casa aí. Preciso de arma, Daniel. Peguei nada ainda não. Pula. Vou na casa ao lado. Oi? Tem não. Por quê? Jan! Ah, mira aí, velho. Tem um carro ali. Quer ir pegar? Ah, já chegou no lugar. Vamos sair aqui pra chamar ele. Bora então. Vamos, sair. Sai, Daniel. Sai. Vou falar pra ele pegar o Discord, Daniel. Bota o Discord aí.
Ô, oh, rapaz, depois você dá uma olhada nas lives aí. É tenso. Pronto. Vamos jogar? Vamos. Bora, pode terminar essa daí. Ai, gente, já saiu. Tá me ouvindo, Daniel? Tô. Pois vamos. Vamos botar aqui. Não, Felipe. Não, mano. Precisa disso não, moço. O quê? Isso aí. Transmissão? Na live? Pra quê? Deixa aí. Tem que chamar ele. Chamei. Entrou, Alberto? Entrei, tô aí. Dá play, bora. Todo mundo. Alberto. Oi. Na última vez nós ficamos em segundo lugar. Então vamos lá, vamos ficar em primeiro agora. Pois é. O segredo aqui é, você sabe o que é, né? É evitar o fight. Bora lá. E chegar no meio. Daniel, diminui a sensibilidade do seu microfone. É lá no Discord. Cadê? De merda. Como? Que? Aí. Olá. Marca lá. Olá. Aí. Olá. Mais pra lá. Mais pra lá. Não, menos. Não. Fala e vê aonde que vai parar ali. A sua voz. Olá. Olá. Tô te ouvindo não, Daniel. Tá, não tô te ouvindo não. Tá muito em cima, Daniel. Tem que descer mais um pouco. Tá, filho, fala e vê se você ouve sua voz. Olha aí, ó. O que. Fala! Se você não falar, você não vai. Fala! Com o senhor gritando, não tem como eu ouvir. Fala, coloca lá. Tem fala. Que botar aqui em cima. E você não pode aparecer a minha. Tá aparecendo lá, tá vendo? Ó, aí você vê a sua. Aqui. Isso. Pronto. Vai escolher a hora de pular. Alguém marca no mapa o ponto de encontro. Não, a gente vai falar o seguinte: a gente pula junto e vai pro lugar junto. Mas vai pra onde? Pera aí. Ó, vou marcar aqui, ó. Esse lugar aqui não tá bom não, aperta M. Aperta M aí, tio. Tá bom aí. Vê. Um, pois é, então. Dois. Agora vai, já. Vai. Já. A gente tá marcado, hein. Aí outro cara aí com a gente? É não. Agora fake, né? O que o Auro fez uma vez?
Samuel. Oi. Eu tava olhando você na live. Você não precisa ficar clicando em cada coisinha, não. Aperta o tab que ele aparece tudo que tem perto. Ele pega tudo? Ah, entendi. Entendeu? Você aperta, ele aparece numa tabela tudo que tem perto. Isso, você só vai selecionando com o mouse. Tá, boa. Senão você fica muito exposto. Entendi. Ó, tem uma mochila aqui na casinha onde eu tô. Eu já tô usando uma. Já peguei também. Pega. Metralhadora agora. Tem mochila aí já, Áureo? Tem. É, aqui eu acho que já foi, gente. Vou pegar uma M4. Já foram em tudo aqui? Já. Já, aqui já foi tudo. Todo mundo tá de mochila? Uhum. Deixa eu ver aqui. Nós estamos bem. Vou marcar o lugar aqui, hein? Vamos pra lá, ó. Vamos. Vermelho, hein? O vermelho. Alguém achou mira? Não. Se apertar o X, ele recolhe a arma e ele corre mais rápido. E não tem jeito de correr mais bonito, não, porque essa corridinha é muito feia. Mochila nível 2. Opa, a bomba vai comer aqui. Pra cá, ó. À esquerda. Sai logo, tio, que a bomba vão cair aqui. Pra direita, pai. Não, esquerda, filho, Daniel. Você tá indo pro lado contrário. Moço, mas olha filho, o mapa, tem Daniel. Tem que sair da área de fogo, meu filho. Alberto, você vai gostar do Tarkov, cara. Um jogo bom, viu? É legal? Caracas. É hardcore. Né, pra jogo. Bom, vou deixar baixando hoje então. Tomar cuidado com essa água aí. Essa casa aí, tio, cuidado. Não. Vou entrar dentro dela. Tem ninguém não. Fecha a porta aí. Pera aí que eu nem entrei ainda não. Vem, Daniel. Aí. Eu acho que tem gente aqui. Não, tem não. Ó a mira aqui, tio. Cadê? Tem a mira aqui, ó. Rolo aí no chão. Pega a mira quem já tiver de rifle. Que granada aqui, ó. Fragmentação no chão. É granada aí. Mas já acabou a zona vermelha. Bora. Pera aí. Ó, evitar o fight, viu? Colete.
Pega um capacete, Alberto. Tem aí algum? Ficou lá em cima. Tirei, troquei de capacete, peguei esse do nível 2. Vou lá pegar então. A gente vai. Gente, vamos pro meio do mapa. Ó, zona de fogo, sai daí, Daniel. Fecha a porta. Vamos pra aquela casa lá, ó. Que casa? Essa aqui, ó. Até passar a zona de fogo. Marca no mapa, tio. Pai, você foi pra onde, pai? Sem falar pra ninguém. Meu filho? O quê? Vixe, Maria, volta. Quem é o chinelo preto? É o tio. Meu pai. E sozinho, sem falar pra ninguém. Cuidado, tem muito play ali, ó. O senhor tá aí sozinho, pai. Vocês não... O quê? Você não falou pra ninguém, você saiu sozinho. Calma, tio. Nós estamos todo mundo junto aqui. Morreu. A bomba pegando ele lá. Morreu. Ah, claro que eu morri. Uai, tio, você saiu sozinho. Você foi sozinho. Não era pra ir pra lá? Não. Não, uai, espera as ordens, tio, calma. Não, vocês. Vocês sacanearam aí. Não, você foi sozinho. Você foi sacaneado, vocês ficaram na casa. Esse plano seu era suicida, rapaz. Você foi pro meio das bombas. Queria levar o time todo, Alberto. Tá vendo aí, Alberto? Tô. É barra pesada. Vamos pra cidade? É, nós. Foi player ou foi a bomba que te matou, Aldo? Player. É, vamos... Tá cheio de player lá. É, vamos ali, ó. Marquei ali, Samuel. Tá. O azulzinho, Daniel. Segue o azulzinho. Recolhe a arma. Se for abrir o mapa, abre e continua correndo. Campo aberto. Aham. Uhum. É, aqui já vamos com mais calma, que aqui é provável que tenha gente. Porta aberta ali, ó. Naquela casa. Entrei numa aqui, ó. Sobe aqui, vem pra cá, vocês. Porta aberta aqui, Daniel. Casa. Sobe aqui, ó. Tio. Você não quer criar criaturas não ainda, não sim. É melhor não. Dá de 5. Os caras. Não dá pra cá de 5. Pois é, mas nós temos 2 grupos. Aí 5. Tá vendo ali, Alberto, ó? Porta aberta. Tô vendo. Mas tá com cara de que o cara entrou, fez as coisas e saiu. Todo mundo tem mochila nível 2? Aham, uhum. Tem uma aqui. É rifle isso aí, Samuel? Teu? É, o meu é rifle. Com 85 balas, você quer munição? Não, quero não, tô sem rifle. Aqui, ó, tem arma aqui. Mas o meu é aqueles rifle antigos, sabe? Tipo sniper, eu botei uma mira de 4x nele, peguei uma mira boa. É, tem uma shotgun aqui onde eu tô, se alguém precisar. Eu quero. Pegou, Daniel? Deixa eu pegar essa 12 aí. Bicho, tá boa, é? É não, é ruim. É ruim, só tem um tiro. Aqui onde eu tô tem uma submetralhadora, se alguém precisar. Cadê? Cadê esse bicho? Aí. É, acho que de... Se a gente conseguisse encontrar só a mira, já melhorava, mas... Opa. É. Quem tá de metralhadora sabe mudar o modo de tiro, né? Uhum. Burst, uhum. Automático, sabe, né? É B. Uhum. Vai, dá o call aí, Samuel. Pera aí, vamos ver aqui no mapa aqui. A gente tá indo pra trás, né? Tem que ir pra frente. Vamos pegar aqui a esquerda aqui, ó. Botei no verde aí, ó. Tá muito longe aqui.
Não, vamos correr não, pro tá verde. Bom. Vamos correr pro verde. É, bora lá. Daniel. Provavelmente que tenha play aí. Cuidado, cara. Vai na frente aí e o Nano vai dando cover. Eu tô de rifle. Vocês podem ir adiantando aí que eu vou atrás. Cuidado com aquelas casas lá, ó. Tá a porta aberta aí na frente aí, ó. Aonde? Na primeira casa à esquerda lá, tem porta aberta lá. Felipe, entra no time aí, Felipe. Vamos procurar uma casa dessa aí que a partida vai ser por aqui. Achei uma mira laser. É, tem uma mira duas vezes aqui. Quem é que tá de rifle? Eu. Vamos pegar aí. Pronto. Eu tenho uma mira laser aqui. Alguém quer? Vamos pegar uma daquelas casas lá, hein? Tá. Vamos sair daqui que tá exposto. É, aqui não dá certo ficar não. Pera aí, deixa eu marcar aqui no mapa aqui. Vou pegar uma dessas casas aqui, ó. Preferência que seja essa bem aqui, eu marquei lá, hein. Ei, Daniel, Não, tá ligado. Vai, vocês não podem ficar parados aí não. Oxe, vai, vai. Cuidado, hein, que aí tá aberto. Ei, tio. João, você vai jogar na porta? Não, vou. Então entrar no seu lugar aí. Beleza. João. Porta aberta, hein? Todas cuidado, as casas, hein? Cuidado. Ei, Daniel, tu me dá esse pode? Não. Dá nem pra eu. Usa outra aí, procura. Daniel. Essa casa à esquerda aqui, ó. Vai, entra por aí, Samuel, pra essa da esquerda. Bota a luz. Felipe, moços, para de falar, Felipe. Tu só precisa ouvir, pega qualquer um aí. Tô cobrindo aí nossa janela. Casa tá limpa. Vamos ficar nessa casa aqui. Por mim eu ficava nessa casa aqui. Vem, Daniel, entra e fecha as portas. Opa. Foi mal, hein? Foi eu, foi eu, foi eu. Tirou no trinco, quero ver alguém entrar agora. Fica agachado, hein? Quem tiver 12, bota 12 na mão. É, pra se movimentar aqui na casa, pessoal, segura o control, que ele vai bem devagarzinho sem fazer barulho. O fight vai ser lá na cidade que meu tio morreu lá. Olha no mapa aí pra vocês verem. A casa só não é melhor porque ela não tem dois andares. É o carro ou o avião? Tem como mudar a visão? Aperta V, V, V. Não, quando. Tipo, quando segura o botão direito, tem o lado esquerdo e o direito, né? Eu tô. Ai, já vi aqui como é que. Pessoal, falando que os pontos estão muito confortáveis, não sei o que, não sei o que. E o VV agora fala direto. Às vezes é pra dar contigo errado. Ei, Daniel.
A partida vai ser lá no... camperando naquela saidinha da cinca ali, naquela caixa. No... lá na cidade Coxinque, lá. Ele desceu, pulou e caiu. Quando ele caiu, bora ele esperar aí. Deu um tiro da queda, eu morri. Falei, caraca, que diabo é isso, rapaz? Eu tô dentro do banheiro, as duas portas trancadas, todo lobby. E o tiro passa pela parede e me pega. Ah, rapaz. Bota a cama aí que você vai achar a cama. E eu tô achando que eles fizeram a programação nesse negócio aí com os boot, que é o seguinte: bate o cão dos boot pra eles não gravarem. Gay! Eu tô falando a mesma coisa aqui, o pinguim. Mudou. Vamos lá onde tá. Vamos lá no azul, ficar no azul lá. Vamos voltar pra onde a gente tava. Não, cara. Vamos correr pro azul. Se achou que você tiver, esse acha. Vamos. Vamos pro azul. Você pode estar debaixo do azul, qualquer coisa. Rapaz, quando eu tava jogando, tinha três players do meu lado, certo? O boot apareceu. Tinha o primeiro, o segundo, o terceiro, eu tava atrás, pra atacar. O cara me acertou lá atrás. Que diabo é isso? Naquela casa ali, será? Ei, eu falei que diabo pra é cá, isso? Daniel. Vai ter mais um cango sul. Pega o rabo. Daniel, é pra cá, Daniel. Estou correndo errado. Fala. É pra cá, ó. É. Aquelas casas lá que a gente tava. É. Mas, rapaz, eu falei, não. Eu tô achando que é o seguinte, ele tá marcando por ordem alfabética. Vamos pegar uma casa de dois andares. Não sei o quê. E aí pegaram o Campo Sul com o C primeiro. Agora eu tô na expectativa aqui desse C, então vamos ver, né? Porta aberta ali. Foi a gente, será? Por essa região. Ó, tem um cara lá, tem um cara lá, Samuel. Tem um cara lá. Caraca, errei o tiro. Cara, minha R4. Vai, vamos. Eu errei o tiro. Carro vindo. Minei, ó. Deita. Deita, Alberto. Lá na... tem lá na casa lá, o segundo andar. Na janela. Tá me acertando. Não, eu tô achando que você tá jogando é demais. Aqui nós estamos expostos, gente. Eu sei. Por quê? Quero que ele bote a cabecinha na... tá lá no segundo andar. Tá acertando. Aí você vai comprar, ele vende M4, né? Derrubei um, Daniel. Tá de brincadeira. Já tô ferido, morri. Ó, então deixa eu matar você, Coringa. Ó, o pai cheio. Tá vendo aí, Pipe? O cara não pensa em grupo. É. Tem outro lá. Eu derrubei um, Daniel. Ali, ó. Aonde? Ele tá onde? Saiu aqui, tá, saiu da casa. Daniel, me dá cobertura nessas três janelas aqui, ó. Matei um. Tô dando. Eu vou me curar, hein. Alberto, tá vivo? Não, morri já. Eu derrubei o que tava lá, Daniel. Tu matou outro? Entra na não, casa, matou, não. Matou não? Não. Não, matou não. Ele tá dentro da casa. Vai dar certo.
Tá. É na direita, Daniel, aí, é na direita. É na direita, aí. Aí, aí. Ele tá lá em cima, Daniel, segundo andar. São dois caras. Tem um embaixo e tem um em cima. Nós estamos longe, eles vão ter que sair. Matei um, com um tiro na cabeça. Tá inconsciente. Porque tem o outro lá salvando ele. É, o outro vai salvar ele. Vocês podiam aproveitar agora. Sobe, Daniel. Segundo andar. Cuidado aí, Daniel. Com as janelas. Ai, ai. Outro, atrás, pegou pelas costas. Atrás. Tô vendo. Ele é outro cara. Tá chegando aí. Tá no mato. Ele tá no mato. Tô vendo. Levanta-se, meu. Não, se eu ver... Ele tá aqui, ó. Ai, cadê? Tá onde? O cara tá vivo ali ainda, viu? Morri. Tava muito ruim aqui. Não, a gente tava muito exposto. É, aí. Tá. De novo aí. Vamos outro. Vamos, Felipe. Bora, Felipe. Bora, Felipe. Não dá bota play aí. Não dá. Bota aí. E aí, Daniel? ei, Alberto, vou ter que sair todo mundo do time. Da Live Team aí. Porque o Canguçu saiu. Aí ele vai. O Felipe vai entrar em outra conta aqui. Bora, Felipe! Eu vou convidar todo mundo aqui. Tu começou uma? Tá no match, hein, tu? Roberto? Não, comecei não. Pera aí, deixa eu dar um refresh aqui. Tu não tá no lobbies que tá match? Aceitei, Daniel, o convite. Vou sair e entrar. Tá. Faltando o Alberto, ele tá entrando, porque o dele não tava aparecendo aqui. Aí, tô dentro já. Eu comprei ele. A minha ideia é pegar a tua live, pegar a live de cima. Convidei. Eu tenho sem ideia de como. Aceitei. Bora, Daniel. Manda as lives de vocês pro meu servidor e o meu servidor manda. Ah, logo, moço. Bora. Tu deu play aí, Alberto? Dei. Tu deu play, Felipe? O Tarkov, Alberto, negócio dá medo, cara. O jogo é suspense puro, cara. É, mas é tiro em primeira pessoa ou é como? É tiro em primeira pessoa. Pensa num jogo top, cara. Bom demais. Experiência muito boa, cara. Os gráficos. Tudo.
Você tá aqui com a metralhadora, cara, mas você fica tremendo, cara. Você tremendo assim de medo, sabe? Sei. Cê leva 3 tiros, você cai. É realidade mesmo, sabe? É bom demais, é gostoso o jogo. E aí é o seguinte, você entra no jogo, entra com a sua arma e tal, aí o cara vem, te mata e te rouba o loot todo, sabe? Leva suas roupas. Ah, é? Leva tudo, cara. Mas a emoção é essa, você matar os caras e pegar as coisas deles, sabe? Pegar as armas, upar dentro do jogo, pegar arma boa. Olá, boludos. Oh, quem falar no vibe aqui. Vem não, cara. Oh, moleque, é o seu. Ah, eu sou. Ah, boludo. Oi. Tem que fazer aquele negócio lá que o Daniel fez. Pegou o salame. Fica quieto aí, velho. Te gusta morir peruca? Te gusta salame? I don't know. Peruca. Sou de Brasil, seguro. Quieres mais peruca? Jugar peruca. Che, carriado. Can. Yo quiero can. Sono de nuevo. A puta. Marcou aí, Samuel? Marquei não. Marca aqui na praia então. Tá, tá tranquilo. Marcou, viu, Daniel? Na praia já aí. Olha o mapa aí. Chegando, hein? Se tiver verdinho, vocês pulam. Pula. Aí. Tá onde, Alberto? Eu tô na casinha aqui do lado. Como é que vocês estão de arma aqui? Aqui tem bastante arma. Tô indo pra aí, hein? Tô entrando na casa, Alberto. Tá. Tem uma mochila nível 1 ali. Já tem. Tem uma shotgun aqui, se tu quiser. Vou pegar. Tem que pegar a munição. Tem munição dela? Qual é a munição que ela usa? É munição de 12 mesmo. Pegou? Não. Vou ver lá em cima. Essa daqui você não quer não? Isso aí eu acho que não é, isso não é 12 não, é? Mas é shotgun. Eu acho que é... Ela é aquela shotgun que dá 5 tiros. Ela dá menos dano, mas a cadência de tiro é maior. É, né? Tô sem munição, cara.
qual é a munição? É de 12 mesmo, acho que é todas compartilhadas. Não quer recomeçar, não. A gente caiu muito longe um do outro, tá maior bagulho. Aí. Peguei, peguei. Colete aqui. Morreu também? Pô, sim, cara, não dá muito bom. Ué, já morreu? Deixa eu ver aqui. Hein, Albert, você quer reiniciar o jogo? Pra eles entrar de novo? Vamos, os dois morreram? Foi. Não, então vamos. Vamos. Reiniciar de novo. Sai aqui pro lobby. Esse menino fica chorando aqui. Não, vamos jogar direito, né? Vocês também querem cair. É, não adianta, no começo tem que ir muito devagar, porque senão já morre, já era. É, uai. Dá play, dá play, Daniel. Se não tiverem paciência, porque muitas vezes o negócio deles é matar, sabe? E a gente caiu no verde, tinha cara lá. Não, aqui a gente só vai matar no final. É. No começo a gente vai sobreviver. Só mata quem sobra. Até o final do jogo. Aperta M aí, Daniel. Vamos cair lá na ponte. Olha lá. Qual deles? Verde? No verde, no verde, no verde. Pois vamos. Contigo, Samuel. Tá. Peguei uma M4 já, ó. De cara. Excelente. Com o quê? Tem a 12 aqui já também. Não, né? Pelo amor de Deus. Por que já tá sem sangue, Daniel? Ele perdeu. Tá entrando na casa que você tá aqui, Alberto. Tá. Vou pegar uma mira aqui e vou botar aqui.
na merda. Ei, Felipe, tem aquela casa que tu caiu, mas tu não quis entrar? Tinha uma M4 dela. E uma 12. Caraca, só coisa nível 3 aqui, ó. Aonde? Pega tudo. Bora aí, se equipa. Vamos, vamos indo. Bora, Daniel. Bora, Samuel. Tô indo. Você pegou a arma? Peguei. Se alguém achar a mochila aí, avisa. Se achar a mochila, avisa, Daniel. Nós estamos longe, viu? A gente caiu longe da zona. Tem 4 minutos pra gente estar lá. Pegar um carrinho e vazar, hein? É um kit médico, Daniel, se tu quiser. Aqui não tem nada. Entrando. Tem mochila aqui, ó. Colete. Tô chegando. Tô chegando. Tem colete também aqui, ó, no chão, ó. Querer mais munição. Vocês não pegam granada não, vocês? Ó, tem mira aqui em cima, ó. Tem mira aí. Duas ou quatro? Oi? Duas ou quatro vezes? Eu acho que é duas. É a holo. Aquela mira. Ah, é holográfica. É. E aí? Ó, granada aqui, ó. Flash aqui, ó. Você não pega granada. Vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos procurar um carro. Tem a casinha ali, ó. Deixa eu ver dali, não foi? Marcar aqui no mapa. Vamos pra cá, ó. Lá na azul. Onde a gente tava? No azul? Ah, no azul? Cadê o azul? Vamos pro azul. Eu marquei lá no azul. Vamos pra lá, vamos ver se a gente pega um carro. Pra lá, que já é caminho. Oi, vamos. Eu sei, por isso vamos andando. Tem que procurar um carro. É. Vai vendo nas casas aí que vocês enxergam um carro. Calma, Daniel. Sim, Daniel, vamos pra área. Se não passar por dentro das casas lá. Estamos chegando, Daniel. Calma. Eles estão indo pra cima. Calma, Daniel. Ó, cuidado aí, tá a área vermelha. É fake? Elas matam, é, mas sorte, né, Daniel? Lá tem casa lá, ó. Ó, um carro ali, é um carro ali? É um carrinho ali, ó, aberto, ó. Não tô vendo ainda. Reto aqui, ó. Ah, é um carro. Tomara que tenha gasolina. Acho que eu peguei gasolina aqui. Não, aquele de duas pessoas.
pau, tiro comendo aqui, Alberto. É, aqui na direita o tiro. Dirige aí, pode dirigir. Vamos pra onde? Vamos. Pera aí. Vamos aqui, vai aqui, ó, marquei, lá na azul, vai pra azul, vai. Na azul, marquei na azul. Tem a bússola aqui em cima, Alberto. A bússola aqui em cima. Procurar um carro pra eles, qualquer coisinha eu trago o carro, entendeu? Tô vendo. Vocês acharam o carro já? Acharam. Ah, então? Então vamos. Então vamos pra zona lá, ó. Vamos pra cá, vai. Quer olhar aqui? Vocês querem olhar? Pode dar uma olhada aí. O tempo tá pouco, hein, Alberto? Vamos pra lá, Alberto. Que a gente encontra lá. Vamos logo, só tem... A zona tá fechando, a zona... Vambora. Vai marcando no mapa pra mim. Marca no mapa, uma direção aí. Opa! Pega, moço. É mais fácil pra gente. Marca um ponto fixo. Lá na frente. Vê uma casa já pra gente ficar. Vai, passa deles, deixa a gente lá naquela, lá na frente. Aí, nessa da direita. Pera aí. Tem essa outra casa zona aqui, ó. Tem 12 aqui, ó. Tem 12, Alberto. Não, 12 eu tenho já. Tem 12 aqui, Daniel, a gasolina. Se tiver rifle ou mira, e se não precisar... Não, tem a alta 12, punhadeira pra... Ó, tem um carro aqui, é os meninos? Não, é os meninos, olha só. Tem colete aqui, tu não pegou colete já? Já. E aí, bora? Vamos? Tamo aqui já. Cabe mais um aqui? Ou cabe, nesse caso é só quatro, vai três? É quatro. É quatro, né? Vai. Bora, quem é que tá dirigindo? É o Daniel. Marca pra ele aí, Samuel. Marca. Felipe, aqui, Felipe, ó. Marquei lá no azul, vai pro azul. Segue o azul, Felipe, arrocha pro azul. Já tô com a M4 já. E granada, tem uma 12 e a M4, pra mim tá bom já. É, se alguém achar algum rifle aí, eu quero. Se eu tá 12. Ó. Carro chegando, hein? Carro chegando, hein? Entra na casa. Passando na estrada. Passando na estrada, parou. Acho que passou. Parou o barulho. Ei, a gente tá longe, ó, da área. Bora. Bora. Na moto. Bora, pega, ó, o carro aqui, passa. Bora. Bora. A moto passa direto.
Vem, dirige aí, vai. Ei, Samuel, para. Tá dando, pô. Quem vai dirigir? Eu não quero dirigir, não. Vai, Felipe. Pois vai, bora. Ó, um carro lá na frente. É moto. Calma. Calma. Tô indo pro nosso objetivo, calma. Essa casa aqui. Cuidado aqui, gente. 12, hein? Bota 12. Ó, um rifle aqui, M4, hein? M4 aqui embaixo. Aqui, ó. M4 aqui embaixo. Pega a granada, gente. Usa a granada. Moço, larga essas X-bestas aí, moço. Você não mata ninguém, não. Pega. Até agora tu não tem arma, Felipe. Mas eu vou te explicar como. Você vai fazer download de um produto chamado X-Gamer. Ei, vamos mais pro meio, hein? Vamos pegar o carro. Eu posso utilizar mesmo que você vá. Vamos pro meio. E aí, essas pessoas pegam e enviam. Ó, aqui, Felipe, a metralhadorazinha aqui, ó. Bora pro Daniel, meio. Tu tem alguma coisa pra se curar aí, Daniel? Pra se curar. Pra se curar. Ligadura. Porque desse jeito aí, um tiro na cabeça. A ligadura não tem como não. Tem que ser primeiro socorros. Aquele kitzinho pequeno, não tô sem nenhum aqui. A ligadura não cura mais que isso, não. Ah, então não tem embora, então. Bora. Qual é a bala que você precisa? Marquei, hein? Coloca o cursor do mouse em cima dela que aparece. É 9mm ou é 5.56? 9mm, agora. Ah, chega lá, eu te dou. Opa! Sem querer. Escopeta na mão, hein? Toma analgésico, Daniel. Tem kit médico aqui, ó. Kit de primeiros socorros. Quem tá precisando de bala da 9mm ainda precisa? Ou já achou? Ó, o cacete tá comendo ali na esquerda. Vamos deitar aqui, ficar agacho aqui todo mundo. Fecha as portas, hein? Fecha as portas. Desce lá embaixo e fecha as portas, Daniel. Vamos ver onde é que vai dar o curtamento no mapa aqui pra gente se locomover e ficar. Tem que botar.
Fechou, Felipe, as portas? Ó, oh, é aqui, vamos ficar aqui ainda, hein? Vai ser aqui o fight. O fight vai ser aqui, ó. Lá vem uma moto, lá vem uma moto, lá vem uma moto. Passou. Cadê tu, Felipe? Tá aí embaixo? É bom ficar dois, um lá embaixo também. O fight vai ser aqui. Fica dois no terceiro andar e dois no segundo andar. Feito o círculo já? Tamo. Aqui o círculo. É esse aqui. Aqui a gente não é afetado. Aí esse círculozinho aqui vai abaixando aí. Vem tipo um laser, mano. Felipe. Eu acho que vai ser aqui. Se não for aqui, é lá naquele outro lá, ó. Aqui não dá pra ficar aqui não, porque a sacada é muito aberta. É, isso eu tava vendo. Sai daí, Felipe. Vai levar a bala aí, filho. É. Dá pra te ver pela cima. Tá bom. Fica aqui, ó. Pois fica na escada, moço. É, fica bem aqui na ponta da escada. Aí. Alguém na escada aí, ó. Quem é? Não. Quando correu, um outro lado, né? É. Tomara que não seja na praia, porque se for na praia, a gente vai. Primeiro morrer é você que tá aí deitado aí. É. Ficou preto. É, não era não. Bebida energética aumenta a velocidade, o Red Bullzinho aqui, ó. Aumenta instantaneamente o reforço de um personagem, 40. Executar certas ações durante a utilização desse artigo. Pau comendo. Cuidado, Robert, que a sacada é bem baixinha. Sai daí. E dá pra pegar de fora aqui. Pera aí. Não, bem. E Alberto? Eu vou pegar as coisas. Oi. Você sabia que a gente conversando aqui, eu, você de microfone, quem tiver perto escuta também? Ah, é? É, aqui ó, na lateral que eu tô vendo o somzinho seu saindo aqui, ó. Você tá me vendo aí quando eu tô falando? Tem uma vozinha. Felipe, anda só um pouquinho pra frente que bugou aqui. Aí, valeu. Ontem a gente tava jogando, cara, e chegou um time de quatro e conversando, e a gente em cima da casa, Alberto. Os caras falando, joga granada. E a gente ouvindo tudo. Mas mesmo a gente no Discord... Não, aí eu acho que não, mas o teu tá saindo o áudio do jogo aqui, tá mostrando saindo aqui, ó. Quer ver? Fala aí pra você ver. É, eu tô vendo, tá aparecendo o somzinho ali. É, o nosso não tá saindo não. Eu vou desabilitar aqui. Aí, vocês estão escutando? Estamos te ouvindo, agora não tá saindo a vozinha no jogo. Ó, oh, fechou. Lá na praia, cara. Vamos pegar o carro, Roberto. Vamos. Vamos pegar o carro logo, quanto mais cedo. Cadê o carro? Cuidado aí, pessoal. Ó. Oh. Cadê o carro? Bora, pega o carro logo aí. Vou marcar lá no mapa, hein? Vamos lá pro final da praia, hein? Vai pelo litoral aí, Felipe. Cai na terra, vai reta aí, vai na reta, Daniel, vai na reta. Tem nada não.
Vamos ficar aqui no mar aqui, ó. No final aqui, ó, atrás do carro, ó. As pedras aqui, Daniel. Tem gente nas casas, Daniel. Porta aberta aí, ó. Fica aí, moço. Pega uma pedra ali, ó. Vamos ficar atrás na pedra. Isso, bem aí, ó. De campo aí, ó. Para o carro aí. É claro. Moço, vem pra trás aqui, ó. E deita aqui na grama, rapaz. Tu acha que não dá pra ver essa, mano? Na areia. Ah, deixa eu... Ó, o barco de... Tem como mergulhar? Tem. Ah, então fica só com a cabecinha de fora aqui, ó. E deixa só a cabecinha de fora, Daniel. Mas cuidado pra não morrer afogado. Bota a arma mirando. Mira com a arma, Daniel, e bota a cabecinha. Pega o barco, Felipe. Pega o barco. Traz pra cá pra gente ficar em cima do barco. Tu entendeu, né, Alberto? Vai dar não. Entendi. Vai, moço. Dá tempo. Dá não, dá não. Tá fechando já. Daniel, pega a tua esquerda aí, Daniel. Pega a esquerda aí, Daniel. Que aqui, pra eles matar nós aqui, qualquer coisa a gente corre pra trás do carro e a árvore ali, ó. Na frente. Não, se fechar mais, Daniel, quando... que ruim, Daniel, pro cara acertar aqui é na cabeça só. Sim, mas diminui. Fica... Não, Daniel, fica em cima de mim não, né? Ó. Ó. Quem tá... Ó aí, ó. Matou o outro? Sai do meio, Felipe. Morreu? Vai, revive ele. Revive ele, por enquanto. Vai, Felipe, revive ele. Tô dando as costas, mira no cara, Daniel, mira no cara. Alberto, mira no cara, que eu tô mirando aqui pra frente. Eu tenho um kit aqui, Felipe. Cuidado aí, Daniel. Cuidado aí, Daniel. Felipe, se cura. Ele morreu. Ó, ele morreu ou não, gente? Morreu não, tem que mergulhar. Como é que mergulha? É o control. Ó, aqui tem mira, gente. É o control? É o control não, é o C. Ixi, saí do jogo. O meu... Lá na torre. Tô vendo lá na... As árvores na esquerda lá, ó. Aonde? Cadê? Vem pra cá. Vem pra trás, Felipe. Vem pra cá, moço. Ó lá, Alberto. Na esquerda, Alberto. Cadê? Ó lá, na esquerda lá, ó. Vai, tô levando bala aqui, ó. Vou jogar porra, o mochilo, gente. Daniel. Caracas. Como é que mergulha? Dá pra me reviver aqui alguém? Eu. Vou pegar o carro e vou sair matando, atropelando. É o jeito. Anda. Caraca,
Entra numa casa dessa daí e fica de tocar, não. É, Samuel. Tu vai ficar rodando. É, se o cara te dá, der um peidinho, tu morre. Porra. Caraca. Mas foi bom, mas não dá pra ir pra água não, bicho. Porque se você estiver muito no fundo, você só consegue nadar, você não consegue atirar. Pois é. Eu fiquei na posição que eu tava atirando. Eu arranco a cabeça de fora. Bora, moça, sobrou 10, bora no jogo, Alberto. Essa foi boa, Alberto. Foi boa. Chegamos perto, cara. Mas a gente tinha que ter ficado numa daquelas casas ali de tocar. A gente ficou muito aberto. Verdade. Vamos lá. Foi boa essa. Chegou perto, Daniel. Chegamos perto, só sobrou 10. Se tivesse que pegar na casinha daquela lá, a gente tava nós quatro vivos. Não, deixa eu ver não. Tomar uma água aqui. Ah não, tem que ir lá no Discord. Marca aí, Samuel. Daniel? Vocês me escutam? Amarelo, amarelo. Vocês estão me escutando? Saltei, saltei. Ó, tem um cara aí. Está cheio de cara aqui. Não, não cai, não cai. São quatro, Felipe, é um time aí. Você vai falar pra cair no amarelo e não cai no amarelo. Parabéns pra tu, isso, meu pessoal. Vai, moço. Ô menino pessimista. Não tem mais nada, já cataram. Ei, Felipe, bora ficar de campo, vem pra cá.
Pois vem pra cá, moço, que eu te dou ela. É, eu tô acuado aqui, Samuel. Tá onde? Samuel, tu já foi nesse galpão? Já. Tem nada no galpão, tem nada. Tem o TM4 aqui, ó. Ui, mira 4 vezes, hein, Alberto. Encontrei aqui. Mochila nível 3. Tem uma up, quem quer a up? Ah, MPX. Aqui, Daniel, aqui em cima. O Alberto tá com a gente? Não, eu tô longe. Fica aí, sobrevive só. Segura aí que a gente vai te pegar aí. Felipe, sobe aqui, Felipe. Daniel. Descartei, Daniel, ó a up aqui, ó. Olha aí a munição. Deixa eu botar a mira aqui. Ó, Daniel, amplificador dela aqui, ó. Ó, soltei aqui, ó. Pega aqui. Tem mira não, moço. Peguei, foi. Pronto. Munição aqui embaixo, ó. Shotgun. Quem tem a 12? Moço, eu me cabulo com vocês é porque vocês não pegam granada. Alberto, bora se encontrar nesse no pin amarelo aí, ó. Ah não, aqui. No vermelho. É, não, ali tem cara. Moço, bora ficar aqui um pouco. Espera um pouco, Daniel. Vem pro segundo andar aqui, vem. Espera um pouco. Vamos no vermelho então, vai. Cheio de cara, mas vamos. Vai, vamos no vermelho, vai. Bora. Pra cá o vermelho, ó. Você não pegou nada, Alberto. É só uma... Eu peguei um carro, tô indo aí. Tá, tamo aqui no vermelho, hein? Cuidado, Daniel. Tem alguma coisa aí pra mim? Mochila? Calma aí, né? Vamos ver agora na casa aqui em frente à praia aqui. Tem, acho que não tem ninguém não, Daniel. Moço, o mapa é na praia, fi. Não é eu que quero ir não. Ó, M4 aqui, ó. Deixa o Alberto. Quero uma 12, hein, Daniel. Tem sim, é só arrastar, moço. Aí dropa tudo. Tem capacete aqui embaixo, Alberto. Cadê? Vai na outra casinha ali, Daniel. Alberto, vai no Felipe. Ele tá te entregando a arma. Cadê ele? Ah, tá aqui ele. Gasolina. Alguém tem munição 5.56? Felipe, tu tem munição, Felipe? Tem AK aqui, uma 12, Daniel, ó. Tem como eu dropar não? 7.7. Aqui eu tô usando pra SKS. E o de baixo? Aí. Vou pegar, Daniel. Eu vou dropar.
Tu quer minha M4? Eu vou ficar com a... Tô com a DMR aqui. Tu quer... Dá a munição da M4 pro Alberto, que ele tá sem. E eu vou ficar com qual? Tu vai ficar com a AK, vai. Não, eu tô com munição da AKM, eu tô com munição da AKM, não precisa não. Me dá mais munição aí, Daniel. Só tenho 30. Aqui, Daniel, ó. Eu tenho 9mm. Não. 156. Daniel, tem um bala de AK, tu quer? De AKM? Quem quer bala de AKM? Não, tô tranquilo. Tenho 90. Eu preciso mais de 30, pelo menos. Vocês estão indo pra onde? Vem pra cá, Alberto. Tem um carro aqui, se vocês precisarem. Ah não, mas só cabe duas pessoas. Bora. É um carro aí, é? Tem gasolina aqui, bicho. Mato? Moço, eu preciso de munição, Daniel. Aqui, ó. Eu preciso de munição 5.56. Eu só tenho 30. 5.56. Munição 5.56. Só tenho 30 também. Tem munição aí, Felipe? Munição aqui, ó. Deixa eu pegar essa munição aqui. Quero munição de 12, cadê? Arma de quê? O MP9, duas no MP. Aonde? Já pegou. Tá aqui, ó, duas aqui, ó. Deu certo. Falei pra ele. Ei, Alberto, tem uma up aqui, ó. Duas up. Um analgésico aqui, ó. Cadê? Aí. Bora ficar aqui, senão, bora ficar aqui. Aqui em cima? É. Eu tenho. Bora, mas eu tenho um pouco de bala só. Deixa eu ver aqui, Daniel. Aqui é muito difícil eles virem, viu? Se for pra passar aqui, eles vão passar. Pela estrada só. Tem outra casa ali, Daniel, mais à frente. Vamos pra lá? Tem um carro lá, dentro da garagem. Carro de 4. Aqui, ó. Bora. Vamos correr lá pra frente. O vermelho? Desce. O vermelho não, vou marcar lá. Amarelo, hein? É pelo mato aqui, ó. Pela terra aqui, ó. Tô querendo ligar o pão cinza ali, ó. Eu
Olha o carro aqui, encontrei o carro. Deixa ele aí, deixa ele aí. Vamos entrar aqui na casa. A gente vaza nele. Ó, oh, tá aberto, hein? Tá aberto aqui, hein? Tudo aberto. Bora pegar o carro e vazar. Vamos pegar o carro e vazar, não tem mais nada não, bora. Deixa eu ver aqui pra onde aqui é. Vamos pra cidade, Daniel? Vamos se esconder aqui na cidade. Marquei lá no amarelo. No amarelo. Aí, aí! Pipoca! Termina de matar? Matou. É, Filipão arrastando. Passa por cima. Arrastou o Felipe Canguçu que matou, moço. Bora, pega as coisas aí, Felipe. Aonde, Daniel? Tá vindo. Como é que você conseguiu? Aonde? Onde é que tá vindo? Tem carro vindo da ponte? É aqui o jogo, Daniel, hein? Vem aqui, ó. Ó, ó, lá no amarelo. Vai, Daniel! Vai mais pra frente, moço. Não é aqui não o jogo, pô. Vai pro amarelo, Daniel. Pro amarelo, vai reto aí, vai. Vira. Direita, vai, direita. Arrocha, arrocha. Sai daí, sai daí. Passa pelos trilhos. Isso. Vai, arrocha. Vai pro amarelo. Essa casa aí, ó. Essa casa aí é boa. Vamos subir lá em cima, lá no guindaste. Não, vamos pegar um negócio desse aqui, um galpão desse, um galpão, Daniel, um galpão. Vai pra um galpão desse aí, vai. Ele é de dois andar, o outro é de dois andar. Opa. Casaco ali, ó. Eu acho melhor a gente pôr a casa. Aqui, ó, de dois andares, esse aqui, ó. Vem, vem, vem. Não, não é esse aqui não, é o próximo. Bem-vindo. Tem um galpão nesse aqui que é de dois andares. A gente pode ficar dentro desses containers aqui, né? Cada um pega um aqui de dois andares aqui, ó, os containers de dois andares. Ó, mochila de médico aqui, ó. Tem como, filho, mas é exposto demais, Felipe. Vou subir aqui, ó. Ó, vou subir aqui, ó. Não, ó. Aí não, aí não. É não, ficar ali dentro, escondido, ó. Não. Moço. Aqui, ó, ficar dentro do do container azul ali, ó. Vai, moço, aqui, ó. Vem pra cá, Felipe. Entra aí, ó. Pega outro aí, pega outro. Cada um pega dois aí. Isso, bora ficar aqui. Bota 12, bota 12. Eu vou colocar aqui a cena 3. Eu tô de DMR. Que tu acha, Madeira? Aqui? Pode ser também. Tá bom. Aqui. Só faltou buscar o carro. Botar o carro aqui só pra nós pular e vazar. Tá pertinho. Tomara que feche aqui, né? Não, se for aqui no, o fight no guindaste. Teve uma vez que foi no guindaste, eu e teu pai ficamos lá em cima daquele guindaste lá. Ixi. Bora logo. Pega o carro, Felipe. Ainda tem muito 38. Tô indo lá pegar o carro, hein. Vou marcando aqui logo. Opa! Bala, bala. Bala, bala, é bala, é bala. É bala. Vai, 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 Daniel. Vai, Daniel, acelera. É lá na casa atrás, é na casa atrás que estão atirando. Na casa atrás, eu tô aqui, ó.
E pra direita aqui. Porra, me pegaram. Sai daí, seu. Porra. Quase te atropelei. Onde é que tu tá indo, Lou? Atrás do tipo me usar vida em mim, Daniel. Falou pra tu. Tchau. Vem pra cá, Daniel. Aqui, me pega aqui, ó. Vem reto aqui, ó. Aí, Daniel. Perdi vida. Vai, vai reto, moço. É pra frente. Aqui, ó. Na amarelo, Daniel. Na amarelo. E o Felipe? Amarelo, Daniel. Vai subir o morro, é? Vamos a pé, Daniel. Vamos a pé. Larga. Sobe não, bora. Vamos lá pro morro lá, Daniel. Lá em cima. Tu tá de sniper, Daniel? Tá de sniper? Pois vem, eu tô com a mira 4x. Pois vamos pegar os caras lá de cima. O cara vai estar assistindo o seu jogo, a sua live, e ao mesmo tempo tendo a visão dos colegas que você tá. Vai pra tal lugar e você vê o cara ali, compreendeu ou não? Olha o cara aqui. Bicho, não acredito que tu deixou o cara me matar, não. Eu acho que te matei, foi não? Não, Samuel. Moço, eu tava mudando de arma, Daniel. Ah, não. Vai. Samuel saiu correndo, viu? Os caras saíram correndo. Te cura aí, Samuel. Vai lá pegar os loot dos caras. Samuel. Oi. Pega lá as coisas dos caras. Vou pegar. Deixa eu me curar primeiro, pera aí. Não se mexe não. Eu vi o cara ter mudado pra, mim, pra 12, cara. Depois que eu fui mudar pra 12. Se abaixa. Mas eu tô entendendo. E o jogo aqui, e o programa, que é o X-Split. Mira de 8 vezes o cara tá usando, cara. Sério? Por isso que ele tava aí nesse lugar. Caraca, tanto de loot o cara tem. Duas M4. Vou pegar essa bala. Eu consigo fazer isso. E aí eu transmito uma só. A barreira tá vindo ali, Samuel. É, mas eu tô aqui em cima, você tá vendo? Olha lá o cara lá embaixo, lá, ó. Tô vendo o cara lá embaixo, mano. Mandei o RL aí, pô. Ligeiro, não fica exposto aí não, Samuel. Cadê a munição? Pronto.
Tem passos aí, viu, viu Samuel? Tá aqui, ó. Vai. Boa, boa. Pega ele pra matar, vai. Calma, já matou, velho. É o outro. Ah, não, o cara tá nas minhas costas. Era pra mim ter pegado a 12, meu Deus do céu. Samuel, tem que parar de ser covarde. Beleza. Aí, o filho da puta. Porra. Mas valeu. Que raiva, velho. Era pra ter subido aqui, Daniel. O cara tava com a mira 8 vezes, Daniel. Olha lá, eles estão em dupla. Eu vi. Em trio. Em trio, olha lá. Aham. Bom morto. Eu vou descansar um pouco agora, pessoal. Valeu. Valeu, Albert. Foi bom, cara. É mais. Foi. Vamos jogar depois, mais tarde. Valeu. Valeu. Tá entrando sozinho, Daniel. Não. Sai e entra no jogo. Cobra. Olha a mão de jogo no PC, mano.